Álvaro, bom dia! Emerson, direto da redação do Portal Alagoas Inteira, ao programa Tribuna Livre. Deixa eu mandar um forte abraço a você, amigo internauta e ouvinte na 99.5. Um abraço fortíssimo para você, tá bom? Agora deixa eu falar de uma grande promoção na Monte Belo Residencial que está acontecendo. A promoção Monte Belo de carro zero, é isso mesmo. Quem me viu ontem, nós passamos numa belíssima carreata anunciando que os primeiros 70 clientes que garantirem o seu lote no Residencial Monte Belo irão concorrer a um carro zero quilômetro. E tem mais. Os proprietários nominais dos lotes vendidos entre os dias 1º e 27 de fevereiro automaticamente receberão aí um cupom validando a participação na promoção. O resultado do sorteio será divulgado durante um evento que será feito agora no dia 27 de fevereiro, tá bom? Mediante alcance da meta de 70 lotes vendidos. Gostou? E não para por aí. A Monte Belo Residencial fez uma parceria com o Grupo Nordeste. Assim, você pode comprar o lote e já deixar o Grupo Nordeste construir a sua casa. Veja que sensacional! E ainda tem vários prêmios. Olha, parcelas a partir de R$500. R$500! É show de bola! Tá esperando o quê? Ligue agora mesmo, 98179-7190. E tire todas as suas dúvidas, beleza? Não perca tempo. Olha, teremos um churrasco neste fim de semana, sábado, e você é o meu convidado especial para este sorteio a partir das 13 horas. Estamos fechado? Vamos se encontrar lá na Monte Belo, tá bom? Ali, no Coité, você sabe onde fica. Encontro você lá. Bom, vamos agora para as notícias das últimas 24 horas em Alagoas. Duas viaturas da Pelops 01 e 02 prenderam na tarde dessa segunda-feira 22, no bairro Hélio Jatobá 3, parte alta da cidade, um jovem de 19 anos e um homem de 38 anos acusado de terem furtado uma loja no centro de São Miguel dos Campos. O prejuízo chegou à casa dos R$30 mil. De acordo com informações, o furto aconteceu entre 4 e 5 horas da manhã na loja Nádia Confecções, que fica localizada em frente à Casa de Cultura do município no centro de São Miguel. Segundo os proprietários, foi furtado correntes e pulseiras de pratas, só aí 22, né? Mochilas Adidas 2, camisas foram algumas da Nicoboco e outras marcas, relógios, 48 relógios e R$ 545 em dinheiro, valor usado em troco na loja, né? O pessoal não sabia, mas eles utilizaram e levaram. Mas a polícia conseguiu recuperar com os acusados apenas 12 relógios e algumas blusas, né? A polícia, nós temos que ressaltar, fez um trabalho de inteligência para chegar os acusados após ver as imagens de segurança da empresa, que ajudou demais a polícia para chegar até os envolvidos em toda essa situação, ok? Bom, foragido estava escondido em Marechal Deodoro e a gente traz aqui a informação. A Polícia Civil de Alagoas divulgou que prendeu na tarde dessa segunda-feira 22 no município de Marechal Deodoro, região metropolitana de Maceió, um homem suspeito de ter cometido um homicídio no bairro Cidade Universitária em fevereiro de 2020. O suspeito, que não pode ter o nome divulgado, é apontado como autor do crime que vitimou Leandro Batista de Souza, de 21 anos, no residencial Maceió 1, conjunto Estáquio Gomes. Ele, segundo informações, teve a casa invadida durante a madrugada por 4 homens e foi esfaqueado cerca de 30 vezes na frente da mulher. Eita, que crueldade, hein, menino? Na última quinta-feira, 18, um homem foi preso acusado de executar Cristiano Henrique Barbosa na Praça do Cuscuz, aqui no município de São Miguel dos Campos. A ação foi realizada pela equipe da 6ª DRP aqui em São Miguel dos Campos. Segundo informações, o crime teria sido motivado por envolvimento no tráfico de drogas. Além do indivíduo em questão, mais outros 3 suspeitos já haviam sido presos em operações anteriores por relação com o homicídio, né? Sendo um deles menor de idade. O acusado estava foragido e, após denúncias anônimas, foi encontrado então no próprio município após meses de busca. O delegado João Marcelo Almeida, responsável pelo caso, ressalta a importância do recurso de anonimato para o desfecho de operações e investigações. Ou seja, né, é muito importante que as pessoas denunciem,
né? E que o caso fique no anonimato para que os criminosos esqueçam, acham que tá tudo livre, quietinho, né? Para as investigações seguirem. Aí foi, deu certo e ele foi preso. Um jovem de 16 anos de idade, identificado como Jadson Marques da Silva, foi assassinado na tarde desta segunda-feira, 22, em uma grota no bairro Mutirão, na cidade de Boca da Mata. O corpo foi encontrado por moradores da região que acionaram a polícia militar. Ainda não há informações sobre as circunstâncias e a motivação do crime, né? Todos os detalhes você tem aí no portal Alagoas NT Sistema de Comunicação. Agora deixa eu passar uma informação aqui triste, né? Uma guarnição inteira aqui de São Miguel dos Campos foi afastada porque estão com Covid-19, né? É uma situação. Gostaria de pedir o apoio de todo mundo, né? Em compreensão para esses homens que sempre estão aí na labuta, né? Para defender o município de São Miguel dos Campos. Deixando meu abraço aí e carinho aí pro pessoal da primeira companhia. Aquele abraço todo especial, tá bom? Pessoal sempre trabalhando, todo mundo nessa luta, beleza? Um forte abraço. A gente vai ficando por aqui, Álvaro, e a gente volta a qualquer momento de qualquer parte da cidade. Um abraço e até lá. Tchau. Fui.